Realizamos aqui a entrega do condomínio fechado aqui no bairro Paraviana. Essa aqui é a rua Dúlio Teixeira Ramalho. E essa aqui é a Avenida Minas Gerais. Vamos seguir a viagem aqui. Bairro Paraviana. Tem outra aqui para entregar aqui no bairro Paraviana. Lá na rua Caimbé. Rua Caimbé, que tem um bairro Caimbé, que é na Zona Oeste. Nós vamos na rua Caimbé, que é aqui no bairro Paraviana. E é isso aí, pessoal. Sejam bem-vindos aí, se inscrevam no canal, deixem um like aí. Vamos conhecer aqui a cidade de Boa Vista, Roraima. 9 horas e 11 minutos da manhã. O clima aqui hoje amanheceu bem agradável. Tem sido assim. Um dia faz um sol que parece que a gente vai morrer todo mundo carbonizado. E hoje o dia amanheceu bem agradável. O clima gostoso. Aproveitar bem esse clima aqui quando o sol aparecer também. Ele não vai te conhecer, ele vai só te torrar. Tá ventando bastante, deixa eu levantar aqui um pouco. Aí, senão vai pegar o vento na microfone e fazendo zoada. Passando aqui dentro da Vila Militar. Dentro da Vila Militar não, dentro da área militar, quer dizer. Isso aqui é uma área militar. Essa aqui é a rua Sucupira. Paraviana. Abriu aqui o sinal. Vamos meter por marcha. Vai para a Viana, que das áreas mais valorizadas de Boa Vista. Aqui na zona, acho que é zona norte. Zona norte. Zona norte de Boa Vista. Severino Soares de Freitas. Ele é um pouco distante da área de mais movimento, né? Uma área mais de casas, mais afastada do centro. O movimento aqui não é tão intenso. Se não me engano, é essa bem aqui, ó. Rua Caimbé. Por aqui. Essa numeração acho que vai estar pra minha direita. Conferir aqui que eu acho que vai estar pra cá essa numeração. É, vai estar pra cá mesmo. Não tem longe daqui, não, tá perto. É bem aqui, ó.
Chegamos aqui. E é apartamento. A nota não tá dizendo nada. Bora fazer um pouco de... Já tem uma senhora sinalizando ali, eu acho que é ela. Acho que ela tá até esperando lá fora já. Vai dar certo. É isso aí, vai ficando por aqui, pessoal. Se inscreva no canal aí, deixa um like. Vem conhecer aqui a cidade de Boa Vista, Roraima, Brasil. Aqui no norte. Fortalece aí nosso meio de canal. Um abraço, Deus abençoe. Valeu. Finalizamos aqui mais uma entrega. Esse aqui é o bairro dos Estados. Tá limpo aqui. E essa aqui é a rua Pará. Bairro dos Estados, que é nome de Estados Brasileiros. Essa aqui é a rua Pará, tem a rua Tocantins, Rio de Janeiro, São Paulo, Paraíba, Maranhão, Pernambuco. E vamos sair aqui do bairro dos Estados. E eu vou aqui agora pro bairro Canarinho. Canarinho já é um bairro ali próximo ao Rio Branco. Tá limpo aqui. Isso aqui é a Avenida Minas Gerais. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos aí. Inscrevam no canal e já conhecer aqui a cidade de Boa Vista, Roraima. Deixa um like para fortalecer nosso humilde canal. Diretamente aqui de Boa Vista, Roraima, região norte do Brasil. Deixa aí meu Instagram para vocês aí conhecer um pouco mais aí do Edson aqui, motorista. Aqui no bairro Paraviana e pegar ali o Vila Roy. Esse bairro aqui, ele é depois da Vila Roy ali, bairro Canarinho. Vamos lá na rua Ana Neri. E essa aqui é a rua Rubemar Carneiro de Souza. Paraviana, Caçaria, para chegar no Canarinho. Essa aqui é a rua da Tamarineira. Caçari. Vou pegar aqui a Vila Roy. Fazer o retorno aqui na Vila Roy. Tem como cruzar. A gente faz o retorno mais ali embaixo para poder pegar essa rua. Aqui é a Vila Roy. Avenida Vila Roy, uma das principais avenidas aqui da Zona Leste. Ela corta, né? Zona Leste, Centro e Zona Sul. Pedro Teixeira.
carro não tá correndo muito, dá pra meter as caras. Já devagarinho. É só encontrar essa rua, que ela vem pra esse lado aqui. Esse cálculo é essa bem aqui, ó. Rua Ana Nery. Ela é uma rua sem saída. É essa aqui mesmo. E aqui tá dizendo que é no apartamento. Olha lá. Procura esse apartamento aqui pra gente fazer nossa próxima entrega. Esse muro branco aqui, ó. Tô vendo que aqui é onde tem apartamento, é pra ser aqui mesmo. Olha, é uma rua sem saída aqui. Bora lá entregar aqui o produto. Aqui no bairro Canarinho. Chegamos aqui no endereço. Ficando aqui, se inscreva no canal, pessoal. Deixa um like, vem conhecer a cidade de Boa Vista, Roraima. Aqui no norte do Brasil. Valeu, um abraço aí. Deus abençoe. Dá aquele like aí pra fortalecer nosso meio de canal aí, pessoal. Dá essa força pra nós aí. Deixe seus comentários. Deus abençoe. Valeu. Até a próxima.